I know I'm fine, but the money makes me handsomer. Walk around smelling like a come up in the ass. Eu não sou fazedor de média. O que eu tenho pra falar é pra falar. Convocar o Martinelli e não convocar o Gabigol é uma heresia. É uma falta de respeito. Cambada de aquilo que vocês pensaram. Convocar o Martinelli mostra que você, Tite, não deveria exercer o cargo que você exerce. Porque você não é justo com o Gabigol. Não é justiça. É sacanagem. E o Daniel? Isso é a maior vergonha. É uma isso é uma fraude. Convocar o Martinelli e não convocar o Gabigol, o que o Gabigol fez nos últimos 4 anos, é sacanagem. Sabe quantos gols ele fez na temporada? Me fala. 5. Um cara que faz 5 gols na temporada, que se passear no shopping aqui ninguém sabe quem é. Não levar o Gabigol, que fez os gols dos títulos, 29 gols na temporada. Ele fez os gols dos títulos da Libertadores. Ô Tite, você não merece estar onde você está. Você não merece. E vocês, comentarista de Zé Ruela, cambada de Zé Ruela, vão querer achar que o Martinelli deveria ir para a seleção. Cara, isso é uma vergonha. Vergonha. I know I'm fine, but the money makes me handsomer. Walk around smelling like a come up.